Salve, salve, rapaziadinha. Aqui quem fala é Charlie Santos. Vídeo de hoje relacionado aí às 7 vezes que o Salvador da Rima passa dos limites, tá ligado? É o quadro do canal que a gente traz algumas vezes assim, que tipo assim, o artista fez uma parada chocante ou aconteceu alguma coisa e tal. E tipo, não necessariamente, ó, o cara passou dos limites, pá, tá ligado, minha família? Então eu vou estar trazendo isso para vocês hoje. Vamos começar aqui, família, com o Salvador gastando 26 mil reais em roupa, tá ligado? Mas antes de começar isso aí, rapaziadinha, eu vou pedir pra você deixar o like no vídeo e se inscrever no canal. Agora só pega a visão dele gastando 26 mil reais em roupa. Grava aí como nós tá aqui, ó. Um grande abraço pra tatuar preconceito, certo? Tá ligado? Fechamos com a GR6, vergonha pra mim estourou. Graças a Deus não passamos mais necessidade, a favela venceu. Né? Como que é? Já diria a voz do Chaves. Já virou passado, miséria, necessidade, não traz felicidade. Mas afasta a tristeza, e talvez minha humildade seja a minha maior riqueza. Se um dia o Salvador foi pobre, ele não se lembra. E se um dia ele foi rico, roubaram ele. Se liga, família. Olha o tanto de boot que foi. Um Nike. Dois mais aqui, outro Nike, esse Lacoste aí, ó. Lacoste. Não, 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 não. E um reloginho, fala da Lamborghini mostra aí pra mostra nós. Aí pra família. Entendeu, família? Ó, Jaco da Lacoste. Daquele jeito, nós gastamos um carro popular. Pra todos os moleques de periferia do Brasil que tá acompanhando, acredite nos seus sonhos, nunca desista, persista, insista, invista. Certo? Todo não, tempo família. Que você tiver, é nóis. A gente vai cantar. É nóis! É nóis! Cadê o preço? 26! Filmou, filmou? Não, filmou. Spotify! Tá ligado? Agora a gente tem aqui, mano, uma vez que ele passou os limites, que ele mandou um recado pro Pose, rapaziada. Só pega a sua visão. É. Os caras fazem o som dos caras de lá do outro lado, né? Faz o som daqui, tá ligado? Mas você é louco, que nem os caras do Rio de Janeiro também tem vários caras mesma fita lá, tá ligado? Fui lá, vários parceiros. Você é louco, o Rio de Janeiro é sem palavras, cara. Você viu que o Calma mandou pra ele? De trenzinho aí. Três, a maior família do Brasil, 27 estados. Para de falar merda, caralho. Falando bosta aí na live, faz ideia desse louco, tio. Nós não levanta a bandeira, não, tio. Eu não tenho nada a ver com facção, não, família. Nós vem em cima do certo, certo? Falou mal da nossa quebrada aí, nós não. Entendeu? Pá, certo? Sou mesmo. Eu sou eu. O que é um guarda-chuva em cima de várias armas na comunidade, né, meu parceiro? Caralho, mas essas armas matam quantas pessoas, né, cuzão? Quantos moradores? Certo, irmão? Mas tá ligado. Morador, mas é, tá ligado. Vixe, os caras mais coisa. É, vocês mandam. Ah, baixo. O que que os caras comentou? Ah, daquele mano lá. Mas que ele não se sentou, não é, cuzão? Você não se sentou? Sim, lógico. Mas ele falou mal de nós, cuzão. Tá tirando. Sempre no respeito, eu fui lá no Rio, fui e voltei. Porque o quê? Nós se respeita todo mundo, não, mano. Vem de se respeitar nós. Tá de brincadeira, tio. Hã? Deixa eu. Parça, na live dele, parça, que ele falou. Quem nasceu em São Paulo é carioca também, né? Deu logo o tempo, parça. Não, mas tá tira ligado, nós. Isso, que é um guarda-chuva perto de várias paradas no meu do bairro. Nós curte daquele jeitão, à vontade, sem entendeu? Medo de nada. Entendeu? Caralho, os caras tem que ir de... É nóis, família. Forte abraço. Esse moleque já entrou nos assuntos que não era pra ter entrado. Tá ligado, né? Teve uma vez, rapaziadinha, que ele e a Ravena começaram a se atacar na internet, tá ligado, minha tropa? Começou os dois a se atacar, pá. E, mano, ficou tipo aquele coisinha de internet. Eu vou botar um trechinho aqui pra vocês verem mais ou menos, tá? Tá, primeiramente uma boa noite aí, certo? Tô vindo aí na internet, tá me manifestando sobre um assunto que eu jurei pra mim mesmo que eu não ia manifestar, que eu não ia falar. Mas chega um momento que não dá, né? Nós temos que colocar a boca no trombone, ainda mais... Mas quando a história repercute da maneira errada, entendeu? Da maneira errada, quando nós é injustiçado de todos os pontos possíveis, tá ligado? Então, vou estar explicando minha parte da história aí. Vamos ver se é isso mesmo, do jeito que vocês imaginam. Primeiro de tudo, vamos começar com o término do relacionamento, certo? O que aconteceu, como aconteceu e por que aconteceu. Bom, quem terminou comigo foi a Júlia, tá? Vale lembrar. Em cima do quê? Em cima da criancice e da imaturidade dela, certo? Vou explicar pra vocês. Quando eu conheci essa menina, eu tinha 18 anos e ela tinha 17. Até então. Da hora, legal, ok? Depois que nós já tinha a filha, depois que nossa bebê já tinha nascido, eu descobri que ela mentia a idade pra mim nessa relação inteira. Ela e a mãe dela. Descobri que ela tinha 15 anos, ok?
Nisso, já caiu a ficha de várias paradas sobre a imaturidade, a infantilidade dela, sobre a maneira dela de lidar com as coisas que era errada, precipitada, tá ligado? Mas tá ligado, mesmo assim, eu segui trincando, firme e forte, fazendo meu papel de homem, certo? Porque eu sou um moleque que trinca, tio, um moleque que vale ouro, quando ama, ama de verdade, tá ligado? Agora, mano, tem uma que é meme, tá ligado? O Salvador ficou chateado, né, mano? Que tava geral chamando ele de Kiko e não queria ser mais chamado de Kiko, tá ligado? Acabou sendo engraçado até, família. Papo reto, é caso, tá ligado? Já não aguento mais. Todo lugar que eu vou, as pessoas ficam me chamando de Kiko, cuzão. Ô, oh, tá de brincadeira. Bagulho desde pequeno que eu pareço com o Kiko. Os pessoal sempre... Yes, mas você parece com o cara, né? Normal, agora vai ficar me chamando. Ó, oh, o Kiko, eu não sou o Kiko, eu sou o Salvador. Uma coisa é falar, caralho, você parece o Kiko, dá risada. Da hora, legal. Agora ficar me chamando de Kiko, meu vulgo não é Kiko, truta, meu vulgo é Salvador. É, vou ficar pegando você pra louco, então toda hora, ei, Ionho, ei, Ionho, ei, Ionho. Agora eu vou colocar, rapaziada, uma paradinha que o Salvador falou, ele desabafou, tá ligado? Que ele falou uma coisa que não fez sentido nenhum, mano, que eu achei engraçado até. Ele falou que se, tipo assim, mano, os bandidos morrem, não é porque entra por crime, é porque a polícia mata, tá ligado? Isso foi mais ou menos o que ele disse. Tá ligado? Nossa, em Salvador, ó, muitas pessoas às vezes criticam nós, julgar nós devido aos trap que eu faço, tá ligado? Que eu falo de crime e as paradas. Esses dias eu vi até um policial reagindo na minha música, não, acho que ele falou que o funk, o rap, só ia pra frente quando nós parasse de falar de crime, parasse de falar de droga. Mas eu não vejo dessa forma. Eu acho que vocês, como sistema, tinha que tirar o crime de lá de dentro, tinha que tirar as drogas de lá de dentro. Enquanto tudo isso tá lá dentro, a gente segue fazendo música. Porque não é a música que vai influenciar o moleque aí pro crime. É o dia a dia do menor, tá ligado, parceiro? Nem o moleque de área nobre aí escuta nossas músicas e vai pro crime, certo? Porque nós tá retratando a realidade, nós não tá falando pra ninguém fazer o que nós tá falando, entendeu, parceiro? Só que é o seguinte, a minha forma de chegar ao mundo é que, tipo assim, os moleque não morrem porque vai pro crime, os moleque morrem porque a polícia mata, certo? Porque se fosse pros moleque morrer porque ia pro crime, tinha pena de morte, tá ligado? E não tem pena de morte, os polícia simplesmente entra lá e mata, tá ligado? Ou seja, os moleque morreu porque a polícia matou, não morreu porque tava roubando, entendeu? Porque a cadeia tá aí, pai. Pra finalizar aqui pra vocês, minha rapaziadinha, eu vou botar o Salvador meio que indo pra cima do Menotod lá na treta que eles tiveram, pá, mandando recado. Aí hoje eu entro na internet e me deparo com isso aí, ó. E fala que aqui no Rio nós dá tiro na polícia. Não, não fuga não, de moto não. Família, tem que colocar. Ei, Menotod, qual que é a fita, parceiro? Fala pra mim. Tá querendo ganhar ibope em cima de nós aí? Querendo chamar atenção aí? Primeiramente, vamos em cima do que é, certo, truta? Que eu fui puxar essa capivara lá no Rio de Janeiro aí. Nem criminoso você era. Falou, rapaz. Você é um Zé Bundinha, Zé Povinho, morador, certo? Então não fica pagando de crime, não. Música é uma coisa. Entendeu, truta? Música é uma coisa. Agora você ficar pagando de crime aí na rede social aí... Já não procede, você é um Zé Pagão, certo, truta? E é o seguinte, você não tem que ficar ganhando nada em cima de fazer marketing, em cima de guerra de facção, não, certo, truta? Vários moleque novo tá morrendo aí em cima de guerra de facção aí, você acha bonito? Você acha bonito? Fala de guerra de facção, truta, quando você tiver peito pra segurar um fuzil e morrer pela facção que você exalta. Eu não levanto bandeira de facção, certo, xará? Então você se posiciona aí, que tá feio pra você, tá ficando feio pro seu lado. E eu mesmo já encostei aí no Rio aí, várias favelas aí eu conheço, certo, truta? Jacarezinho, Manguinhos, Complexo do Lins, do Alemão, Rocinha, CDD, várias favelas aí eu fui, porque em cima da minha humildade, da minha simplicidade, certo, xará? Agora você, bota a cara aqui numa favela de São Paulo aqui, bota a cara aqui na Tiradentes aqui, Paraisópolis, pra ver se você sai. Não sai, por quê? Porque você é um comédia, é um cuzão, gosta de ficar pagando aí, querendo diminuir os outros aí. Se coloca no seu lugar, xará, faz sua... Sem querer diminuir o do próximo, sem querer menosprezar o estado do próximo aí. Aí quem sabe você não vai ir pra frente, seu gunu do caralho. Presta atenção, Zé Ruela. Sabe por que eu não levanto bandeira de facção? Porque aqui em São Paulo nós aprendemos uma frase que é o seguinte: quem é não se divulga, certo? E quem não é, piorou, certo, parceiro? O crime não se apresenta, não. Então da forma que você tá, está totalmente quadrado, feio. Se vangloriando aí em cima de tiroteio, truta.
Pesquisa aí o tanto de assalto à banca aí que teve no Brasil esse ano, você vai entender o que, que o crime de São Paulo faz. Então, rapaziadinha, o vídeo de hoje é esse. Trouxe as 7 vezes aí que o Salvador praticamente passa dos limites aí e falou umas paradas engraçadas, fez umas coisas chocantes e pá, enfim. Trouxe contexto. E se você viu esse vídeo e gostou, rapaziadinha, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, pode ativar as notificações, compartilhar pra todo mundo, valeu? É nóis, minha tropa.